grandes salvas palmas para a Sociedade Filarmónica Universitária de Livingston, sob a presença da sua masculina Elisa Flores. Acabaram de apresentar a marcha intitulada O Miúdo de Victor Singh. Agora, senhoras e senhores, vamos todos até ao salão para tomar o nosso almoço. As filarmónicas vão ser servidas por mim, na ordem que vão apresentar o seu concerto, que é a manga portuguesa atuar, a seguir Escalon e depois Livingston e depois todos em geral, vossos serviços. Então vamos ao salão para tomar o nosso almoço e esteja connosco. Obrigado.